Fala, molecada, de volta na nossa Master League aqui com o RB Bragantino no PES 2020. Hoje temos jogo contra o Atlético Goianiense, quartas de final, segundo jogo da Copa do Brasil. Empatamos em 1-1 o primeiro e vamos decidir se a gente chega nas semifinais ou não. Depois temos a estreia na fase de grupos da Libertadores e caso o time chegue às semifinais, vamos jogar também tudo hoje. Então já se inscreve, ativa o sininho das notificações e se já é inscrito, deixa aquele like maroto, bora estourar novamente nossa meta de 1000 likes pra ter vídeo dia sim, dia não. E outro dia é rumo ao estrelato com o Rafa Júnior. Calendário aí, molecada, tá top. E olha o elenco também, hein? Todo mundo seta pra cima e 100% descansado, exceto o Ricardo Graça, que foi expulso no primeiro jogo. Vai no lugar dele o Léo Ortiz com over de 73. E vamos lá então, molecada, bola rolando aqui no Serra Dourada com o público não tão 100% quanto eu imaginava. Tá bem vazio o estádio. E vem bola sobrando com o Léo Senna. O Jean-Pierre pediu, agora de frente é só mandar pro gol, teve desvio. Kozlinski fica com ela. Matheus Jesus, boa bola, Jean-Pierre, o Robinho pediu, ele mandou no Alejandro, olha o domínio e a paulada para a defesa. Maurício Kozlinski, defesaça do goleiro do Atlético e se liga na jogada. A gente apertou quadrado e X para dar o corte e depois mandamos no cantinho, moleque. Tá aí o escanteio com o Thiago Messi. Levanta no segundo pau, quem é que sobe? A defesa tira, mas o Léo Senna tá com ela. Já rolou na boa, Jean-Pierre. Caio Henrique, Robinho. No meio tá o Jean-Pierre, já pegou, vem trazendo. Alguém se aproxima ali, é o Robinho mesmo que pediu na esquerda. Já devolve, atrás com o Caio Henrique. Vamos chegando, Caio bota ela no meio com Jean-Pierre. Bola na defesa. Léo Senna. Jean-Pierre, segundo tempo já tá rolando. E vem o Red Bull. Aí Thiago Messi. Cadencia a jogada. Devolve. Jean tentou o passe. Alejandro na cara do gol! Gol! Mas não tá valendo nada. O Bandeirinha já assinala impedimento. E vamos ver. Realmente, cara. Realmente. Mas essa bola tocou... Mano, sei lá, isso aí é um lance interpretativo, porque o passe era pro Thiago Messi, ela tocou no zagueiro e chegou no Alejandro. Sei não, cara, se originou um segundo lance depois de ter tocado no zagueiro. Deixa aí nos comentários o que vocês acham e vamos chegando aí novamente. Alejandro distribui no Robinho, passou Matheus Jesus, bola longa. Já tem jogadores na área, o Jean-Pierre, ele errou a testada, mano. E essa bola nem sai, hein. Thiago Messi, volta no Léo Senna, trouxe pro meio, Jean-Pierre, Léo Senna de novo. Vamos tocar lá no meio, tá o Alejandro, tentou de letra, a defesa tira. E na sobra também, Lucas Lourenço, aí tabela, Jorginho, Vitor Paraíba. Dentro da área, a marcação vai em cima, mas tem que tomar cuidado para não fazer pênalti. E tiramos na boa, hein, Thiago Messi tá pedindo. Ô, Jean-Patrick, Jean-Pierre. Léo Senna, Marcinho, o Thiago Messi tá pedindo, Marcinho tem um campo livre, dá pra carregar pro chute, tocou no Alejandro, agora não tem impedimento! Gol do Red Bull Bragantino, é do artilheiro do time, o artilheiro na temporada, Alejandro não perdoa, deram espaço pro Marcinho, o toque entre as pernas do zagueiro, e olha só, mano, eles foram marcar aí o Thiago Messi e deram total o meio campo pra gente, e o Mateuzinho vem trazendo, volta ali o chute, tempo demais, Caio Henrique já sai jogando, vamos ter o contra-ataque, pai, vamos ter o contra-ataque, pediu Alejandro, vai receber na boa, já domina, tentou o corte, é bola, Jean-Pierre, Alejandro tá sozinho, o Atlético se mandou, que sapato!
dada para a defesa do Maurício Kozlinski. 1-0 é o resultado que a gente precisa. E o Atlético Goianiense só tá dando espaço nessa reta final. Levantamento. Quem subiu foi o Robinho. A sobra tá no Marcinho. Jean-Pierre já tenta o passe. Passou ali na boa, mas tá marcado impedimento. Sobe Jean-Pierre com ela. Aí tá o Alejandro. O Thiago Messi tá exausto. Bola ali no Matheus. Ele toca com o Robinho. Vamos, se apresenta Alejandro na boa. Agora o segundo! Gol do Red Bull Bragantino! Alejandro, camisa número 9. Faz o segundo pro Braga. O segundo dele também vai se tornando artilheiro, hein, cara. Depois vamos dar uma ligada nessa artilharia aí. 2-0 pra matar o Atlético Goianiense. Crisan, Rodrigo. Olha a bola, Mateuzinho. Gol do Atlético Goianiense do Dragão. Mateuzinho desconta logo na sequência, mas eles precisam de mais dois gols, já que a gente tem um critério de gols marcados fora de casa. Jogada linda também do time, hein? Opa, mais uma bola, Vitor Paraíba na trave! A sobra tá com o Crislan. Vamos chegar no Marcinho, chega duro, não dá espaço, Marcinho! Cruzamento, desviou, tirou mal. Vem mais uma pro Tiepo fazer a defesa. O Atlético resolveu jogar bola nessa reta final, hein? E até o goleiro tá lá no ataque. Jorginho vai levantando, vamos tirar, não! Bola pra fora! E fim de papo, molecada! 2 do Alejandro, o Mateuzinho descontou e a gente tá nas semifinais! Se classificaram também o São Paulo. O time do Flamengo foi eliminado pelo Inter, 3-2 no agregado. E o Atlético Paranaense bateu o Palmeiras, 4-1. E o nosso adversário, molecada, aí das semifinais vai ser o São Paulo, o antigo time que a gente treinou em uma Master League anterior. A entrevista para nossa estreia na Libertadores da América, o Robinho e também nós, né, cara? Os treinadores e o Robinho. Muitos acreditam que vocês vão passar de fase de grupos com facilidade. Vamos dar a resposta aí, cara. Podemos passar a fase de grupos, vai ser muito disputado. Vencer o grupo é um bônus. Vai ser muito disputado. Vamos botar a moral aí com calma, com os pés no chão. Sobre o nosso grupo, cara, além do Cerro Largo, tem o poderoso River Plate e o Unión La Calera. Mano, Unión La Calera, não conheço também. Para o jogo temos o Matheus Jesus, seta pra baixo, então vamos colocar, molecada, o Pio, que é um volante ali pra gente não dar mole, pra gente não vacilar e ter alguém ali pra fazer nossa defesa, ajudando a nossa zaga. E é claro que temos a volta aqui também do Ricardo Graça. Estreando na Libertadores da América em casa, molequeada, aqui em Bragança Paulista. Temos a obrigação de começar com o pé direito se o time pretender avançar às oitavas. E é claro que a gente tem esse objetivo. E olha o lançamento nas costas pro Thiago Messi. Invadiu a área, rolou pra trás pro Robinho. Mas na hora do passe a bola tinha saído. E olha a bola no Dos Santos. A defesa deu espaço. Tiepo sensacional. E vamos aproveitar aí pro contra-ataque com o Thiago Messi. Já manda no Alejandro. Quem é que chega junto? Jean-Pierre deu opção. Thiago Messi já passou na direita. Bola para ele, domina com qualidade, vem para cima da marcação. Thiago Messi explode na defesa. A sobra, o toque no Marcinho, capricha no levantamento, é escanteio pro Red Bull.
Caraca, mano, vamos tentar um gol olímpico. O Thiago Messi deve ter muita curva, deve ter muita. Vamos tentar o gol olímpico, Thiago Messi, mano! Se essa bola fosse um pouco mais pra baixo, era direta no gol e sei lá se o goleiro pegava. A curva foi perfeita, só a força que a gente exagerou. Quase, quase o Thiago Messi fazendo o primeiro gol olímpico nessa série. Lembrando que eu já fiz em várias outras, quem é mais antigo aí do canal tá ligado, já fizemos vários gols olímpicos com o Paquetá. Inclusive teve um jogo quando eu treinava o Flamengo que eu fiz dois gols olímpicos em uma partida só. O jogo aí foi bem morno e vamos ver se a gente mexe em alguma coisa aí pro segundo tempo, cara. Vamos tirar o Robinho, ele tá mais cansado. O Thiago Messi, vou deixar pela seta vermelhaça pra cima. Vamos colocar o Vitinho, cara, tá seta pra baixo, mas tá descansado. Aí Thiago Messi, Jean-Pierre, já passou na boa, o Pio soltou a bomba, volta Jean de novo na defesa. Vai acumulando gol perdido o time do Braga. E o Léo Senna rouba essa bola, já vem saindo pro Red Bull. Tem o Marcinho se apresentando, tem o Alejandro. Em profundidade a defesa tira, o Pio pega a sobra. Já meteu nas costas a defesa pro Vitinho, rolou pra trás, ninguém tava ali. Thiago Messi, protege, faz o giro bonito, já sai com o Pio, acelera ali no passe, falta nele vantagem, tá ali com o Marcinho, já tem o Thiago Messi passando, que bola pro Léo Senna, 0-0, quase, quase o gol. Ricardo Graça, domina Marcinho, Jean-Pierre tem profundidade ali do Alejandro, falta nele, cara. Falta no Alejandro, o último lance do jogo. E temos uma chance dourada, se liga no lance. O Viado deu falta pro time deles. Vai acabando aí o jogo. 0-0, estreia na Libertadores. Não foi como a gente imaginava, mas quase, quase. Caraca, mano, aquela bola do Thiago Messi, se eu não tivesse enchido tanto a barrinha de força do chute, ela ia ser gol, cara, ia ser gol olímpico. Com certeza que ele meteu uma curva muito forte. É uma coisa aí que a gente pode tentar nas outras tentativas que surgirem aí futuramente de escanteios. Nosso grupo ficou assim, molecada. Todo mundo empatou. União, La Calera e River Plate ficaram em 2-2. A gente ficou no 0-0, por isso estamos abaixo deles. Agora, semifinais contra o São Paulo da Copa do Brasil. Tá difícil de poupar o time, hein? É um jogo mais decisivo que o outro. Mas como esse é a primeira partida e depois a gente tem a segunda, tô pensando em dar um descanso pra essa galera, cara. Vou meter todo mundo reserva aí, exceto o Matheus Jesus, que descansou na última partida. E é isso aí, rapaziada. Só o Matheus Jesus e o Thiepo são titulares. É um jeito também da gente botar os reservas pra jogarem e se entrosarem também. Eu sei que é semifinal de Copa do Brasil, mas não tem outra opção. É preciso poupar o time, porque senão a gente vai conviver com várias contusões. E vamos pros outros jogos aí com os jogadores extenuados em campo. E é isso aí, autoriza o árbitro. Bola rolando no Morumbi. O empate hoje é considerado uma vitória. Já vem dando velocidade, é um grande jogador, o Guga. Bola no Matheus Jesus, travado na hora H. Matheus Jesus, bola no Pio, o Guga tá na passagem. Vamos ver se o Guga joga, cara. Dando chance pra ele, é um cara veloz, ele já vem trazendo pro meio. Encostou ali o passe no Samuel Santos. Vitinho tava impedido, agora a posição legal do camisa 11. Vem trazendo, não tem espaço pro chute. Matheus Jesus, agora a bomba pra defesa do Volpi. Olha a bola forte ali no Arthur, deu certo o passe. Vem trazendo o Balotelli, pediu em profundidade, bola pra ele. Bruno Alves marcando, teve um toque, o juizão ignorou e deu tiro de meta. E o São Paulo vai mexendo pra ir mais pro ataque. Vamos aproveitar também e fazer mexidas aqui no nosso time, cara. Tirar o Arthur cansado e agora sim colocar o Thiago Messi. Jogadores já ficaram de molho. Vamos colocar também o Robinho. E lá no meio campo vamos pôr o Jean-Pierre pra saída do Vitinho Barça. Tentar um reforço final aí. Bola lá no meio, Matheus Jesus.
Quase que não pega, mas pega. E tem o Balotelli já passando. O Matheus vem carregando. Vamos achar o melhor passe. Bola agora é o Robinho, aliás, cara. Tentou a finta. Falta nele. Vamos ter uma bola na área, cara. Vamos ter uma bola na área. Quem cobra é o Matheus Jesus. Vamos caprichar essa um pouco, fechando ali no goleiro. A defesa tira. A cobrança foi muito boa. E volta de novo. Tá marcado o quê? E fim de papo, mais um 0x0, mas esse 0x0 aqui tá excelente, cara. Porque das semifinais, com o time completamente, praticamente aí 100% de reservas, conseguimos segurar o São Paulo, que pouco fez durante o jogo todo. Primeiro jogo aí das semifinais entre Inter e Atlético Paranaense. O Furacão venceu lá no Beira-Rio, cara. Olha só a zebra. E temos oferta tentadora, não tanto. Como eu disse pra vocês, o bug do preço do jogador está até nos nossos. O Alejandro vale muito, cara. Mas aqui ele tá valendo no mercado apenas 8 milhões e o Fluminense tá oferecendo 6. É óbvio que eu vou interromper essas negociações. Em relação ao Júlio César, vocês estão ligados que a gente já vendeu ele pro Botafogo. E assim que abrir a próxima janela, vamos buscar um goleiro. Ou melhor, já podemos dar uma olhada aí no mercado, né? Um que nos interessa bastante é o goleiro Ivan, que inclusive já foi convocado pra seleção brasileira. Ele joga na Ponte Preta, cara. Tem 23 anos de idade e pode evoluir bastante. Seria uma boa aí pra nossa defesa, né, caras? Vamos oferecer aqui pra eles, pagar a multa rescisória, que é de 7 milhões e o salário dele não é tão alto, 1 milhão e 500. Ele não está convencido de que a função que vai desempenhar no nosso clube está correta. Se precisarmos mesmo dele, precisamos negociar com cuidado. Então vamos aumentar essa duração do contrato aí para pelo menos 2 anos, depois a gente aumenta para mais. E o salário dele, vamos deixar 1 milhão e 800 mil, dá um pouco de bônus por atuação, por vitória e cláusula de não sofrer gols. Vamos enviar essa oferta e aguardar a resposta no próximo episódio. Eu espero que vocês tenham curtido. 2-0-0 aí, bem amargo, bem feinho, é verdade. Mas na próxima a gente volta com tudo e provavelmente próximo episódio já teremos 4 jogos, aliás, novamente. Beleza? Tamo junto e até a próxima! Let's go.